pai. Seu pai. Amigão. Você lembra aí, né? Eu tenho lá. Isso, né? Ah, ninguém vai ver. Passou o café. Não, isso. Você passa bem o ano. Você não sabia. A chapa é bem tendo na bebida. Vai. It was a man. It's not a man. It's just simple. Don't come up with it. Don't come up with it. Hey, what's the name? Oh, how are you? My young best friend. Hey, I'm so excited. Oh, okay, my friend. Yeah, I'm here. I'm not saying. I'm so good, man. I need to be good. Good. Aya, é minha puro. Abô! Aya, puro de anjo. Yes, I'd say. Boa! Ali. Puro. Casa. Ele é lindo. Ai! Não, eu não bala. Ami. Abô. Não me zoa. Wife, come on. I'm going to go to the house. Ah, é assim para o meu dinho quase mo. Tô gay para cá mano, vou correr naquele. Sorry, vai aí na frente mo. Se dizia que tocar assim no caso. É, não há caso mo. Se o homem não subir, o homem não vai botar o homem subir. So, é o homem não vai. Vai. Yeah. Hey. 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 Hey.